Atenção Rádio Rio Madeira e site O Observador. A sua participação. A sua opinião. Dá uma satisfação para a população aqui, para o povo do bairro. Tudo que é notícia chega primeiro aqui. Está no ar, programa do Fogaça. Tudo bem, Rondônia? A partir de agora você está ligado no programa do Fogaça. Aproveitar e mandar um abraço a você de Presidente Médici, Ji Paraná, Ouro Preto do Oeste, Candeias do Jamari e a Grande Porto Velho, que nos prestigia diariamente através da TV Gazeta. E você de Porto Velho, da Zona Sul de Porto Velho, que nos prestigia através da Rádio Rio Madeira FM. E a você de todo o Brasil, todo mundo, que nos prestigia também através da internet, através do Facebook, através do YouTube, através de todas as redes sociais que você nos prestigia diariamente. O nosso muito obrigado. E o programa de hoje é um programa diferente. Vai ser um programa onde a gente vai mostrar. Eu fui ali à cidade de Ministro Andreasa, passei o Natal na casa da minha irmã, Márcia, e do meu cunhado Paulinho. E lá a gente fez algumas filmagens, de vários locais. E vocês vão conferir agora como que foi essa viagem para o interior do estado e confira as belezas da cidade de Ministro Andreasa, na linha 3. Você que assiste o programa do Fogaça diariamente, segunda a sexta, através da TV Gazeta, através da Rádio Rio Madeira, através da TV Jornete, através de todas as mídias sociais que diariamente a gente assiste, hoje eu estou aqui na cidade de Ministro Andreasa, na linha 3, aqui no sítio do meu pai, Hermino Fogaça, Hermino Mendes Fogaça, e da minha mãe, Neura Alves Farias Fogaça. E eles vão contar algumas histórias sobre... Sempre tive vontade de contar essas histórias aqui. A história do Sr. Hermino, sempre ele tem. Sempre tem uma história para contar. Vai contar a história desse sítio, vai contar a história do desbravamento, vai contar a história de muitos anos atrás. E agora vocês vão poder saber um pouco sobre isso aqui. Isso aqui é o Sr. Hermino, vai falar um pouco de quantos anos atrás ele veio para cá. E aí, quantos anos você veio para cá? Ele deve fazer uns 40 anos, ou acho que um pouquinho mais. Na verdade foi menos, né? Na verdade eu sei quanto foi a idade. Foi há 37 anos atrás, começou o desbravamento aqui, né? Eu acho que foi, faz mais. É, vamos dizer que seja 37. Então como é que foi a minha história? Eu chegava até Ministro Andreasa, e de lá eu ponho um cacai nas costas e vinha por uma picada. Explica o que é cacai, que às vezes as pessoas mais modernas... Cacai é o meu alimento e roupa e ferramenta, tudo que eu trazia. Amarrava uma bolsa, ponhava numa bolsa e amarrava numa caixa velha que eu usava e ponhava nas costas, nos ombros aqui. E partia de Ministro Andreasa. Eu vinha com 30 quilos, com 40 quilos, de lá dá uns 17 quilômetros. Mas a estrada era boa, né? Era carreador no meio do mato, né? Era boa a estrada. Não pegava o sol, tinha muita sombra, né? Pra gente vir. De vez em quando encostava o cacai, chegava aqui. Daí, primeira derrubada que eu fiz aqui,
Eu varoteei tudo de machado, cortei. Explica pro pessoal o que é varotear. Varotear é cortar as árvores mais finas. Daí deixei as mais grossas, depois ajustei uma pessoa, cortou de motosserra. Aí foi o começo, plantei a primeira lavoura de café. Como a região do Ministro Andreas é uma região que foi e é muito produtiva de café, as terras aqui se adaptam muito bem ao café. Então eu plantei, me animou porque os pés de café chegavam a tombar as primeiras carguinhas, né? E ali eu fui me animando. Então acostumei com o sistema daqui e até hoje eu mudei daqui lá no sítio do Fio, do Everaldo Fogaça, mas não tive coragem de vender o meu aqui. Deixei, meu genro cuida aqui para mim, tenho o dele aqui também e cuido do meu. Então tenho aqui um pedaço de pasto, tenho a minha casa e eu tô lá. Vem aqui os netos. E precisa obedecer, não tem adianta falar que não vem. Eles aqui é meu sobrinho, Diogo e Bel, Isabel, né? Aqui tá o Diogo e a Isabel. Então o que eu quero dizer assim, a minha história de Rondônia, ela foi uma história muito boa porque eu gostava. Era muito difícil, mas eu gostava. Eu tinha muito valor aqui e todos nós rondonenses que viemos dos outros estados que se adaptamos aqui em Rondônia, nós tínhamos valor, um valorizava o outro. Encontrava o cara com o cacai na estrada, o cacai pesado, deixa eu levar um pouco para você. Então nós se... Tinha solidariedade. Com certeza. Esse tempo que nós entramos aqui, o Everaldo tinha 5 anos. Everaldo sou eu, tá? O Everaldo. Minha mãe chama de Everaldo, chama eu de Everaldo, né, mãe? É, paranaense ele fala meio atrapalhado, meio arrastando o R. Mas estamos aqui e hoje estamos lutando e vencemos. Unidos venceremos. Então tem o outro neto aqui que é o Emo, que é o filho do falecido Edson. O pai ele é bem emocional, tá? Nesse momento começou a falar do meu finado irmão, começou aqui até cortou a voz e tal. Enquanto isso, você quer falar uma coisa, mãe? Eu acho que não tenho muito o que falar porque aquele tempo. Outra história eu vou contar. Verá. A mãe também tá chorando, também começou a falar do meu finado irmão, começou os dois. O Everaldo, ele era pequeno e a onça roncou aqui pertinho de casa. Esse tempo tava só eu com os dois meninos. Ele falou: mãe, eu tô coberta a cabeça, eu posso descobrir a cabeça? Porque a onça acho que já foi embora essas horas. Vou mostrar para vocês aonde que a gente dormia e mostrar para vocês que, apesar que não era essa, foi ali, não era essa casa, era uma casa mas mesmo tamanho, mesmo jeito aqui. Se a gente vai mostrar para vocês aonde que foi aqui que a onça veio pegar, que naquela época tinha muita onça na região. A onça é o seguinte. Nesse local aqui, ó, na época aqui, tinha uma abertura aqui, tinha um lavador de louça aqui. E aqui embaixo, o cachorro dormia aqui embaixo. A onça, ela saiu da mata que fica do lado ali, e ela veio aqui e pegou o cachorro aqui. Isso aí foi uma das vezes que a onça veio aqui. Ela veio e buscou o cachorro aqui. E nós estávamos dormindo... É cerca aqui de 3, 4 metros aqui. Que quando chegava média de 6 horas da tarde, todo mundo corria para dentro da casa. Não tinha como você ficar, não tinha como você ficar fora aqui, porque era muito perigoso, porque tinha muita onça, tinha jaguatirica, tinha porco do mar, tinha cateto, tinha vários tipos de animais. E animais selvagens. Perigoso, tinha a onça pintada, tinha a onça preta, tinha jaguatirica, tinha todos os tipos de animais. Quando chegar a média de 5 horas da tarde, tinha o galinheiro, você fechar bem fechado o galinheiro, para os bichos não comerem as galinhas, porque a hora que nós chegamos, vocês viram aquela estrada, não tinha essa estrada aqui,
Não tinha esse local aqui. Era no meio do mato, como meu pai falou. Era na picada. Era realmente era no meio do mato, né, pai? Era uma picada no meio do mato. A gente vinha por aquela picada, como nós falávamos antigamente, carreador. Nós abríamos um carreador. Depois nós fomos reabrindo aonde que gerou. Então essa estrada, ela veio um... Depois, né? É, daqui desta região eu tirei muito café nas costas, 2 quilômetros. Eu colhia o café, secava e bardeava nas costas até onde o caminhão pegava. Aí nesse trecho daqui desses 2 quilômetros eu trabalhei mais ou menos, eu calculo, uns 100 dias de serviço cortando de machado. Não sozinho, né? Então, outras pessoas já também. É, porque nós se unia a vizinhança e ia abrindo o carreador. Pude trazer um caminhão até aqui na minha casa daí, mas isso foi com o tempo depois, né? Ou senão, às vezes, nós bardeávamos com cavalo, mas não tinha, quase ninguém tinha. Era uma época que todo mundo de pobreza mesmo, né? Pessoal que não tinha... Hoje aqui na região todo mundo tem carro, todo mundo tem moto, tem caminhão, tem caminhonete, tem... Hoje cavalo também não existe também, muito pouco também, né? Muito pouco. Hoje tem cavalo só para enfeite mesmo, né? É, porque naquela época quem tinha 2, 3 animais aí eram os mais ricos, né? Os mais pobres, quando tinha que nem eu que tinha um burro velho, às vezes... Era mais ou menos rico, né? Os vizinhos chegavam a brigar, porque eu tinha um vizinho aqui que hoje já faleceu, que era uma pessoa muito amiga, que se afinava Adélio Bravinho. Ele veio aqui um dia, buscou meu burro e levou no pasto dele, porque diz, o Hermindo não tem jeito, ele não sabe dizer que não, ele empresta para todo mundo, vão matar o burro dele. Então, hoje ainda eu estive conversando com um dos filhos dele, e vocês são meus irmãos de Rondônia aqui, que eu arrumei aqui, né? Então era uma... A minha vida da história de Rondônia é uma vida assim que ela foi muito difícil, mas a gente vai seguir, a gente vai mostrar em outros locais aqui, como a gente tem um espaço até bom tempo, só que a memória da câmera tem bastante memória, só que a bateria é pouco, a gente vai seguir mostrar outros locais aqui desse sítio aqui, né? Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Bem, pessoal, a gente seguindo aqui a história da linha 3 do sítio do meu pai, seu Hermindo, a gente tá aqui, ó, debaixo de uma seringueira. Você que anda de carro, você que... O pneu é feito disso aqui, dessa árvore aqui, tá? Do leite dessa árvore. Essa árvore, possivelmente, foi eu que plantei. Foi eu ou meu irmão. Que nós dois, aqui antigamente era um cafezal. Aqui tinha muitas, mas tinha muitas, só que com o tempo acabou sendo derrubada. Essas árvores de seringueira, a gente... Mas meu pai vai contar a história, como que foi a plantação dessas árvores aqui. A origem da plantação dessas árvores aí, eu ia riscar seringa no mato, e daí eles vinham falar da Odon Influência de plantar a seringa também, né? Daí eles queriam que eu trouxesse as mudas de seringa e eu trazia. Daí eles vieram plantar, houve um desentendimento entre os dois. Não, você planta a tua ali, então tem uma seringa bem montuada ali na frente, ó. E o outro plantou para cá mais extraviado. Então os dois irmãos, eu não estava presente nessa época. Eu trazia a muda, entregava e eles plantavam onde eles queriam no meio do café. Aqui era uma lavoura de café. Agora aqui eu tenho uma história também muito importante, que eles eram pequenos e na época eu morei lá na 4.
E daí eu vinha por um carro. Na quarta é outra linha que tem na região. Que aqui onde nós estamos filmando é a fundiária da 4 com a 3, né? Aí eu ia, terminei de limpar uma lavourinha de feijão, eram umas 3h30, 4 horas, e a mulher brava comigo, porque nós íamos anoitecendo na estrada com os meninos, que eu ia lá na 4, né? Eu estava morando lá na época, né? E eu vim trabalhar aqui. Parei a semana e daí no fim da semana eu tinha que ir. Aí chegou, põe um cacá e das panelas, umas coisas que tinha que levar nas costas para lá. Aí chegou numa arturinha aqui, tinha uma serrinha subindo, na picada, o falecido Ed disse: pai, eu estou cansado. Ponhei ele em cima daquele cacá e estou eu viajando. Cheguei lá na frente, foi o Everaldo, larguei o falecido Ed, que eu estava cansado, igual a mulher, leve um pouco. Daí o Everaldo: pai, eu estou cansado também, então põe você, vai, venha você aqui agora. Ele ainda era mais pesado do que o outro, né? Aí pus nas costas em cima daquele cacá sentado, fui numa frente da mulher, agora eu estou cansado já, então vamos sentar, porque você eu não consigo carregar. Não tinha jeito, né? E daí não aconteceu que nós anoitecemos, e eu queria terminar o serviço e a mulher brigando comigo para ir embora mais cedo, né? Bem no fim terminou sobrando para mim, porque daí ela estava certa, eu estava brigando errado, né? Porque daí nós anoitecemos com as duas crianças no meio do mato, com uma lanterna muito ruim, que clareava só o nosso pé assim, e eu tinha que ir meio aparpando. Nós andamos uns quase 500 metros no meio do mato, no escuro, com as crianças na época. Então era uma vida assim. Só que o que eu digo para vocês, que não tinha uma pessoa ruim aqui. Todo mundo, se por uma época a minha esposa vier se perder no mato, que elas vinham vindo de Cacoal para vir para o sítio, e por picado no mato, o vizinho viu elas, foi lá, socorreu elas com a lanterna, levou até na casa. Então é uma coisa que hoje, eu digo a vocês, a gente vê aqui mesmo, nesta região, todo mundo tem seu carro, menos visita, poucas pessoas se dão bem, que nem naquela época. É um olhando o que é do outro para comprar barato. Então houve uma diferença no ser humano que eu estranho um pouco. Apesar de eu já estar com meus 73 anos completo, no sistema que eu fui criado desde os meus pais, da minha falecida mãe, e eles valorizavam muito o ser humano. Então eu gostaria sim que nós, seres humanos, se valorizasse um pouco mais. Fosse assim os brasileiros de verdade mesmo, que valorizasse o nosso país, que eu considero o Brasil, se eu estou ofendendo alguém não falar isso, que eu falo arte, que é meu tipo de expressão. Valorizar o nosso país, que o nosso país é o mais rico do mundo, mas hoje eu considero o mais desorganizado do mundo, muito investimento errado, muitas fontes financeiras nossas sendo destruídas por multinacionais estrangeiras, e o nosso povo brasileiro, que devia de se unir, se organizar, não enxerga isso. Ajuda a destruir o que é nosso. Agora a gente está em outra parte da propriedade, em vários pontos, ele vai contar outras histórias. Como eu falei, o nome dessa pequeno programa é Histórias do Seu Hermindo. Ele vai falar um pouquinho mais sobre como foi esse local aqui. Então esta área aqui do nosso lado à direita foi a primeira derrubada que eu fiz. Aí essa parte aqui, o lado da esquerda, eu fiz já depois. Aí plantei milho, plantei feijão, plantei arroz. Depois daí plantei capim. Ali, passado uns 5 anos, mais ou menos, que eu já estava aqui na propriedade, aí eu pude comprar umas cabeças de gado. Comprei, não me lembro, foi 2 ou 3 cabeças de gado, né?
Aí eu comecei. Aí depois passou o tempo, com o tempo foi passando, eu acabei com as lavouras de café, mas isso já bem depois que eu já estava me sentindo muito cansado. E eu tive um problema que me intoxiquei com veneno. Daí eu não... As lavouras de café só na enxada a gente não dá conta, né? É bom lembrar que a maioria das pessoas que tem câncer em Rondônia hoje, por que que Rondônia tem um índice, segundo já estudos feitos, o que que acontece que Rondônia tem um estudo muito grande, tem um índice muito grande de pessoas com câncer? Por quê? Porque as pessoas antigamente usavam muito... Qual que era o nome daquele veneno que matava? Não, tinha vários venenos que nós passávamos aqui, tinha o gramoxil, tinha... Tinha vários tipos de venenos que passavam. Passavam por quê? Para limpar o café, passava para matar mato do modo geral. E as pessoas antigamente não é igual hoje. Hoje a maioria é feita através de um equipamento, que não é não, era assim na base do... Igual lembrei, o gramoxone, que era um veneno antigo, né, que nós tinha o Roundup. Então nós passava isso de chinelo. Nós não tinha prevenção nenhuma. Nós passava... Era jovem, né? Era um jovem, não se preocupava com isso. Às vezes estava... A maioria das pessoas, era poucas pessoas que tinham calça, usava muito bermuda. Marido não tinha calçado, usava chinelo, às vezes usava aqueles chinelos que eram feitos de pneu de carro. Eram pessoas que... Era outros tempos, não eram tempos de agora. Tempos aqui que as pessoas não tinham carro, as pessoas não tinham moto, as pessoas não tinham prevenção, não sabiam o que era uma prevenção. Não sabiam, maioria jovens também. Estou falando de 30 anos atrás. Meu pai está com 76 anos, 73 hoje. Na época ele tinha a minha idade, porque não tinha televisão, não tinha nada. Era uma época difícil, não era uma época que você tinha informação igual tem hoje. Hoje você tem até muita informação. Naquela época você não tinha informação nenhuma. Não era pessoas que realmente as empresas queriam saber defender. Para você ter uma ideia, naquela época não tinha a coleta do vasilhame desses agrotóxicos que usavam para matar mato, para limpar as lavouras. E para você ter uma ideia, na época as pessoas, depois que eram feitos esses que usavam o produto, muitas pessoas usavam esses produtos, o vasilhame, para carregar água, do modo geral, não é isso? Até leite carregavam nas vasilhas de veneno. Às vezes tinha algum vizinho que tinha vaca de leite aqui, tirava o leite, a gente ia para a cidade para levar o leite, bardear no galão de veneno. Para você ver como que é a história, como que era a falta de informação, hoje não acontece mais isso. Hoje não acontece mais isso, que as pessoas já têm essa informação e sabem que hoje o descarte, a empresa que vende, ela é obrigada a recolher esses vasilhames. Não tem mais isso. Quando usam equipamentos, mas naquela época não tinha nada disso. Pois é, já que nós estamos na história do veneno, do equipamento, depois, passado tempo, nós se unimos com os vizinhos, criamos uma associação aqui. Daí eu tenho aqui o ministro Andreazzi, que eu acho que está morando até hoje, eu passei lá ontem, mas passei de noite, não pude conversar com ele, que é o Sérgio. Aí eu pressionei o Sérgio, poxa, mas vocês estão falando de nós reunir os galões de veneno, que tem que fazer isso, nós reunimos, tá lá, eu tenho uma montanha de galão, que nós fazemos? Não, senhor ministro, eu vou lá buscar. Aí quando nós marcávamos um dia no barracão da associação, que ainda tem aqui, a parzinha da minha propriedade, aqui no meu terreno, então o que aconteceu? Falei com ele, daí ele vinha pegar. Ele pegava e levava os galões de veneno para nós. Então a gente aos poucos foi lutando, foi se organizando, aí tinha o pessoal da Imater também, que também dava algumas orientação, mas isso veio depois. 20 anos depois. Quando isso chegou, que nós chegamos ao conhecimento, nós já tínhamos perdido até alguns companheiros que morreram, porque
eram os mais bem de vida, compravam uma máquina motorizada e saíam passando qualquer veneno aí para matar qualquer mato. Passando adoidado de bermuda, descalço, alguns de chinelo, sem um preservativo, sem nada. Um deles, que hoje ainda eu estive comentando com uma pessoa amiga, vai, o que que o veneno trouxe para nós? Que dele fulano, finado Gabriel, que era vizinho nosso aqui também. Daí teve lá no pé da serra, como nós falamos, a serra do finado Valério lá. Tinha, não lembro do nome do homem. Ele tinha um filho, ele tinha umas 40 mil cobras de café na época ali. O filho dele se intoxicou-se com veneno por causa de uma máquina dessas. Mas como ele tinha condições, ele tirou fio de avião, trocou sangue, fez lavagem. Ele já morreu, velho. Mas o filho eu acho que ainda está vivo hoje. Então, porque tinha recurso, mas era uma coisa assim que... Hoje eu falo assim, que nem eu já falei já hoje, da farta. Eu falo que o nosso país é um país mais rico do mundo, mas um povo desinformado, desorganizado. Vamos ver se agora nós voltamos a recuperar os nossos perdidos, que nem temos hoje o Hospital do Câncer, já aqui em Porto Velho, já dentro do nosso estado de Rondônia. Então, olha, eu tenho um vizinho hoje, estive comentando com ele, ele é uma pessoa muito trabalhadora, se organizou, está bem de situação, gastando quase tudo que tem com o câncer para salvar a mulher. Ainda que nem eu estive conversando, que é uma pessoa muito amiga aqui, que nós convivemos muito tempo junto. Falei para ele, ó, não valorizem os bens de vocês, mas valorize aquela mulher que te ajudou tanto. Falei para ele, para o filho dele, que ela já está lá em Barreto de novo, que voltou para lá, que ela foi operada lá e apareceu um sinal de uma raizinha de câncer que ainda sobrou. Ele disse, mas parece que não é grave. Tomara que não seja mesmo. Pois a gente vai seguindo aqui, porque o nosso tempo ele é reduzido e a nossa bateria ali é pouca. A gente vai seguindo, a gente vai mostrando aqui alguns locais, contando algumas histórias, contando alguns trechos de como que foi a história do desbravamento aqui na linha 3, município de Missa Andreasa, na época distrito de Cacoal era Nova Brasília, e posteriormente o município recebeu o nome de ministro Mário Andreasa, que era um ministro do governo militar, que acabou transformando esse distrito na época, e acabou em homenagem aos grandes feitos que ele fez para o estado de Rondônia, no governo Teixeirão, no finalzinho do governo Teixeirão, acabou criando distrito, e logo após a democratização do Brasil, do estado de Rondônia, foi criado o município de Ministro Andreasa, onde foi o primeiro governador, foi o ex-deputado estadual Luiz Gonzaga, e posteriormente foi eleito o primeiro prefeito eleito através do voto popular, foi o atual presidente da Assembleia Legislativa, deputado Maurão de Carvalho. Posteriormente foi eleito o Gervano Vicente, e posteriormente foi eleito o Neuri Peixe, que administrou esse município por 3 vezes, e atualmente o prefeito de aqui é qual é hoje? É o Arnaldo, que atualmente o município, ele se afastou do município, está cuidando de uma doença, e hoje quem tá hoje é o Wilson, Wilson, o popular Wilson, que é o prefeito em exercício aqui do município de Ministro Andreasa. Um local que eu vivi, eu conheço aqui desde quase a sua fundação. E por isso que a gente está fazendo esse especial aqui. Aproveitando, estou passando aqui na casa, passando Natal na casa da minha irmã. Eu, meu pai, minha mãe, meu sobrinho e várias pessoas aqui da nossa família estão passando Natal aqui e contando um pouco da história do município de Ministro Andreasa, história do seu Ermindo,
aqui na linha 3. A gente vai também mostrar outros pontos dessa propriedade rural e vai conversar com outros vizinhos também aqui, para eles também contar um pouco da história, como que era difícil antigamente você viver nesses locais aqui. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Você que nos assiste através da TV Gazeta, você que assiste através da Rádio Rio Madeira, através do Facebook e através das redes sociais. Hoje estamos aqui no município de Ministro Andreasa, na linha 3, cerca de 520 quilômetros aqui da capital. Aonde a gente vai, estou lá do sítio da minha irmã, cerca aqui de 100 metros da casa dela. Onde eu vou mostrar para vocês uma cachoeira muito bonita, uma cachoeira não é de grande porte, mas muito bonita, aonde vou mostrar para vocês agora. As imagens a partir de agora são impressionantes, vocês vão ficar maravilhados com essas imagens. Confira! A gente vai descendo aqui, tem muitas pedras aqui, precisa descer com muito cuidado, porque essas pedras aqui geralmente são escorregadias. A gente está descendo com um guia aqui, que é meu cunhado, é o Paulinho. Paulinho, você que mora aqui 100 metros dessa coisa aqui, esse local aqui é bem visitado pelas pessoas? Bem visitado, direto, quase todo final de semana tem bastante gente aqui. E as pessoas que vêm pra cá, elas vêm realmente, gostam do local? Gosta. Vem tirar foto, tomar banho na cachoeira aqui, direto vem gente aqui. Você vai levar a gente aonde? Você falou que tem um lugar bonito aqui, aonde que é? Logo pra baixo, aí uns 20 metros aí pra baixo. Mas rápido assim, pertinho assim? É, pertinho. Então a gente vai seguindo aqui, não sei se o cinegrafista tá pegando a gente descendo aqui. Como eu tô descendo, bem, que vai meu sobrinho também. Como eu tô descendo descalço aqui, Paulinho tá de chinelo, eu tô descendo descalço. Então precisa ter um pouco mais de cuidado. Um pouco mais de cuidado. Que é muito escorregadio esse local aqui. Então todo cuidado é pouco. E eu tô descendo aqui realmente pelas pedras. Descendo, vai descendo aqui. Vamos, daqui a pouco a gente chega lá. A gente já tá avistou a cachoeira aqui. Como vocês vão ter de ver também, a gente vai pedir pro cinegrafista também descer com a gente, deixar a gente lá e vir pra cá. Música.
gente está a cerca de 30 metros aqui da estrada, da ponte. A gente vai descendo, a cachoeira ela vai aumentando aqui o seu volume de água. Você pode, eu vou colocar para você ver aqui, se vocês conseguem ver o barulho da água. Esse aqui é o barulho da água, aonde a gente vai descendo. Novamente, a gente vai descendo aqui. Aqui está bem escorregadio, então precisa saber pisar onde pisa para você ir seguindo aqui a cachoeira. Geralmente, aonde que passa a água aqui, as pedras não são escorregadios. Mas os locais que não passam, a gente está seguindo por dentro da coisa aqui, porque não é escorregadio aqui aonde que passa a água. Quanto mais você desce aqui, a gente está cerca de 100 metros da estrada. Onde está passando, a gente está vendo lá no fundo, a gente está vendo a estrada, vendo a ponte lá. A gente vai descendo aqui, quanto mais a gente desce, vai ficando mais forte a água. Aqui é o encontro. O rio, quando chega ali perto da ponte, ele se separa em dois. Separa em dois e forma uma cachoeira para lá e outra para cá, onde que eu estou agora. Eu vou tentar passar aqui com muito cuidado, porque realmente as pedras podem escorregar e a gente não está preparado para fazer essa incursão. Mas posso falar para vocês o seguinte: a imagem que eu estou vendo aqui é maravilhosa. A imagem é assim, fora de série, que eu estou vendo aqui para vocês. A gente vai vir para cá, o cinegrafista vai descer aqui com muito cuidado, mostrar para vocês o que eu estou vendo aqui. É uma imagem aqui, uma imagem realmente única. A partir daqui a gente vai voltar. A gente vai pegar a cachoeira B. A cachoeira B, a gente vai tomar um banho lá. Aqui eu não vou arriscar tomar banho não, que aqui é, segundo aqui o meu cunhado, que é o vizinho aqui, ele pediu para não arriscar aqui. Então a gente vai, enquanto isso, vocês vão ficar com algumas imagens. O cinegrafista vai pegar algumas imagens aí pra gente ver aí a maravilha da natureza. Fala uma vez com o Paulinho. Paulinho, isso aqui tem que ser preservado, né? Tem que ser muito preservado aqui, que senão acaba essa natureza aí. Acabou a natureza, acabou essa maravilha que é hoje aqui, né? É, se derrubar tudo, se matar, acaba tudo aí. Quantos anos você conhece essa cachoeira aqui? Ah, tem uns 30 anos. É uma idadezinha boa, né? Tem. Você tá ali, seu filho tá lá atrás, né? Seu filho tá lá atrás e vai vir os filhos dele, vai vir os netos dele e espera preservar isso aqui, né? É, isso aqui nunca, pra nunca acabar, né? Beleza, isso aí foi Paulinho, nosso guia, meu cunhado, e aqui lá no fundo lá é meu sobrinho, tá? E agora vocês vão continuar com algumas imagens aqui. Vão continuar com algumas imagens dessa maravilha aqui. Eu ia descer lá embaixo. Lá embaixo mesmo, onde vocês estão vendo lá. Mas como não estamos preparados, como não estamos assim 100%, então a gente não vai descer lá embaixo. Eu vou tomar banho em outra cachoeira, logo acima aqui, cerca aí de 40
metros. Aí do asfalto, eu tomar um banho lá, mas aqui não dá pra gente arriscar tomar um banho não, que é perigoso. Muito perigoso, então a gente vai seguir logo a voltar. Esse rio aqui, ele tem... Qual é o nome desse rio, Paulinho? Eu chamo de Rio Molim. Rio quê? Rio Molim. Rio Molim. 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 Molim? Por que Molim? Sei lá, que ele descarrega no Rio Molim e botava a prisão dele de Rio Molim. Ah, Rio Molim. Rio Molim. Mas não é molinho descer não, tá? Aqui é muita pedra, tá? Se cair um tombo aqui, você se arrebenta todinho aqui. Estamos descendo aqui com muito cuidado, porque o rio é molinho, o nome dele, mas só que as pedras não são nada molinho. Seguindo aqui, a gente tá voltando. A gente encontrou aqui um índio da região, né? Você é índio da região? É não? Tô brincando, pessoal. Isso aqui é meu sobrinho. É meu sobrinho que tá acompanhando a gente aqui. Daí nós estamos brincando com ele. Então você... Qual que é o seu nome? Emerson. Qual é o nome de sua mãe? Olha pra câmera lá. Ketna. Ketna? É. Manda um abraço pra mãe aí. Um abraço, mãe! Então tá, a gente vai voltar aqui, esse aqui é meu sobrinho, a gente vai subir, mostrar, a gente tomar um banho lá na cachoeira, a gente tomar um banho lá, com muito cuidado, a gente vai vocês verem essa maravilha aqui, que é a cachoeira do Rio Molim, mas não é molim não, daqui é pedra pura, o cara caiu aqui, o cara se arrebenta todo. Seguindo. Muito bem, a gente vai seguindo novamente aqui, mostrando. Nós estávamos no lado A da cachoeira, agora a gente está no inverso, lado B. No lado B é onde a gente vai mostrar, ó a força da natureza aqui, ó. Ó a força das águas, a maravilha que é o Rio Molim, aqui na linha 3, município de Ministro Andreasa. Cerca de 520 quilômetros da cidade de Porto Velho. Uma maravilha da natureza, uma coisa assim esplendorosa, aonde que você... A gente tá vindo aqui, a água tá vindo pra gente aqui, querendo molhar a gente. Então, tá brincando com a gente aqui, molhando a gente, e a gente vai agora seguir. Logo acima ali, aqui tem várias cachoeiras que você vai seguindo, você vai vendo as cachoeiras. Tem uma cachoeira que eu não tenho coragem de entrar aqui. É, lá na outra cachoeira que a gente já conhece, eu vou tomar um banho lá, que lá sim dá pra tomar um banho. Não dá pra você arriscar, mas dá pra você tomar um banho lá com mais segurança. E a gente vai seguir pra lá. Obrigado a você que está nos ouvindo através da Rádio Rio Madeira FM, nosso muito obrigado. É, você que não consegue ver através dos ondas do rádio, consegue só ouvir, a gente está na linha 3, está na cachoeira do Rio Molim. Linha 3, Ministro Andreasa, 520 quilômetros da cidade de Porto Velho. Local muito bonito, um local onde tem a produção agrícola. Ela é criação de gado leiteiro e gado de corte. E também a produção de café, limão, inclusive toda a região de Porto Velho, a produção de limão de Porto Velho sai aqui da cidade de Ministro Andreasa. Cidade de Ministro Andreasa. E também vai para a cidade de Manaus, sai aqui caminhões lotados de limões todos os dias. É bom lembrar que você que está nos assistindo através da TV Gazeta de Paraná, nosso muito obrigado. Você que assiste através da TV Gazeta Porto Velho, também nosso muito obrigado. Você também que nos assiste através da TV Jornet, nos sites parceiros, mais de 52 sites em todo o estado de Rondônia. Muito obrigado pela sua audiência. A gente ainda cada dia que passa, a gente está vendo matérias especiais, matérias diferentes, para a gente mostrar o que é Rondônia, mostrar as belezas, mostrar também as coisas que não estão como a população gostaria que fosse feito.
E a gente está aí, visitando o estado de Rondônia. O estado de Rondônia é um estado grande, é um estado onde tem muitas coisas bonitas, mas também tem muitas mazelas. E a gente mostra isso aí. Mostra as mazelas, mostra as coisas boas. Continue ligado no programa do Fogaça, porque aqui a população, aqui o povo tem vez e tem voz. Vamos seguir. Assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. A gente continua aqui mostrando as belezas dessa propriedade que ministro Andreasa, linha 3, aonde a gente está aqui cerca de 20 metros da residência. E vou mostrar para vocês como que é o que é a natureza. Eu vou indo lá enquanto o cinegrafista vai filmando aí. Segura aí que a gente vai mostrando. Vou entrar aqui, adentrar a mata, né? E vou seguir aonde tem muitas pedras. Agora já finalzinho de tarde, onde tem muitas pedras aqui. E a gente vai mostrando, vai. Não sei se vocês estão vendo aí certinho aí. Como que é? Aqui passa um cano de uma irrigação. E deixa eu ver se eu consigo sentar aqui pra gente mostrar esse rio. Esse rio aqui debaixo dessa mata. Tá vendo aqui debaixo da mata? Conseguindo mostrar? A gente tá mostrando no rio que basta debaixo da mata, com a água que se pode. Você pode beber, que é uma água super limpa, 100%. Água maravilhosa. Tomar banho pra você beber, pra você dar água para as criações. Para tudo, para irrigação, para tudo. Essa maravilha da natureza que fica no interior de Rondônia, cerca de 520 quilômetros da capital, Porto Velho. Agora vou mostrar para vocês. Joga as imagens aqui. Você vê essas serras aqui, para a gente ver que a natureza realmente foi generosa com toda essa região aqui. Você está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Tá aqui também, nesse momento, tá no curral, onde esse bezerro ali é mansinho. Bem mansinho, ali o Paulinho vai trazer ele pra gente aqui, onde o Emerson quer. O Emerson quer subir nele ali, vamos ver se dele que é mansinho, né? Vamos ver. Traz pra cá, Paulinho, o bichinho, pra nós ver como que é. Tá perfeito, tá? É mansinho, tá no curral, é bezerro que. Criado na mamadeira, né? Então daí. Vai lá, Emerson. Eu vou lá então. Só olha aqui pra nós. A gente vai lá ver como que o. Vamos ver se. Pega ele aí então. Ele é mansinho, mas. Mas segura ele então. Ele é mansinho, mas segura ele. Onde ele é? Ele é mansinho, mas eu nunca vi, nunca brinquei. Vai que ele dá um coice em mim aqui, daí.
Vai. Esse cavalo aqui é mansinho também ou não? Mas também, mas estranho, né? Mas é manso, mas eu tô. Segura ele aí, Paulinho. Você que conhece o bicho. Tá estranhando muita gente aqui no curral, né? Tá estranhando. Aqui, que pé do que é isso aqui, Paulinho? Esse negócio de cima aqui. Você segura o bicho aí. Opa! O bicho é mansinho, mas só que tá meio brabo hoje aqui. Pra não acontecer igual acontece aquele do pânico levar um coice. A gente vai. Esse pininho aqui é mais invocado. Opa! E mas como eu já fui da área rural, sou meio urbano hoje, então eu não arrisco. Vai. Oi. Acho que tá meio arisco aqui, como não conhece a gente, ela ficou bem arisca aqui. Tem uma bezerrinha ali brava também, tem aquela ali é arisca. E tem um cavalo que é manso, que hoje tá sendo nada manso. Continuo ligado no programa do Fogaça, hoje momento Globo Rural, momento Linha 3, município de Ministro Andreasa. A gente acabou de sair da cachoeira e agora a gente tá no curral aqui, vendo os animais aqui. Continue ligado no programa do Fogaça. Aqui o sítio do meu cunhado Paulinho, aqui na linha 3, município de Ministro Andreasa, repetindo novamente, é um sítio que é privilegiado a natureza aqui. Deus falou, eu vou fazer para você, Paulinho, você não nasceu quando eu inventei o mundo. Quando você nascer, você vai ser privilegiado com a natureza. Aqui, olha, estava aqui no curral. O curral fica a cerca de 10 metros da casa. E aqui tudo é perto, né, Paulinho? Tudo é pertinho do rio aqui. O rio passa bem pertinho de casa. Passa o rio, a cachoeira, é tudo dentro de casa, né? É, dois rios, que um encontra no outro ali embaixo, logo embaixo aí. É dois, então aqui é um outro rio, lá é outro? É, lá vem outro, lá que encontra os dois juntos ali. O rio, esse aqui é o Molinho? É, esse aí é o Tarde do Molinho, descarga. Ó, pra vocês verem, pra gente não falar que a gente tá contando lorota, vem pra cá, onde a gente vai, o nosso cinegrafista vai continuar mostrando a gente aqui. Vocês viram ali onde estava o curral. O curral fica 10 metros da casa. E o rio fica menos ainda. Fica cerca de 7 metros do curral. Então, média aí de 17, 20 metros aí da casa. Fica o rio. Um rio 100%, né, Paulinho? Um rio que realmente... Se o cara beber umas cachaças, se ele vir pra cá, rapidamente ele cura a cachaça, né? É, que tem água à vontade pra tomar banho, tá? E gelada, né? Gelada, muito gelada, natural mesmo. Então, pra vocês verem, isso aqui fica cerca de 20 metros da casa, fica o rio, então eu tô dentro d'água aqui, não sei se dá pra mostrar aí, tá mostrando aí, consegue mostrar? O rio. Do outro lado ali já é o seu pasto, né? É o pasto, os bois atravessam aqui dentro do rio, aqui pra vir no curral. Vocês verem como que fica tudo perto da casa, não tem, ó, você pode pegar essa água aqui, ó, e beber, é uma água límpida, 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 né? Limpinha, não tem nada na água, protege tudo de árvore em volta. E é bom lembrar também aqui, ó, vocês estão vendo aqui, ó, se eu mostrar pra gente, ele passa dentro de uma mata aqui, e o mais importante é isso, que todos os locais aqui, as pessoas protegeram as margens do rio, né? Então, quase todo mundo protegeu as margens do rio. Qual a importância de proteger a margem do rio? Não, que conserva por causa da erosão, pra não ficar tampando a água, tudinho.
conserva os leitos do rio tudinho. E protege um rio de qualidade, né? Qualidade. Que você pode beber até água, né? Pode. Sempre uma aguinha limpinha. Então tá. Continue ligado no programa do Fogaça, a gente vai mostrar outras peculiaridades aqui dessa propriedade rural aqui no município de Ministro Andreasa. Propriedade pequena, mas uma propriedade que tem belezas enormes, coisas que você não vê na cidade, coisas que você não vê na área urbana, nessa correria que é a cidade, que é as grandes cidades, você não vê essa beleza da natureza. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Aqui na Serra do Palédio, linha 3, município de Ministro Andreasa, interior do estado de Rondônia, cerca de 520 quilômetros da capital. Vocês estão vendo, contemplando essa beleza da natureza bonita, onde aqui na região que predomina é a criação de gado e café no município. Vendo aqui, tem bastante gado aqui nessa região. E também tem bastante café, limão também, quase todo o limão que é consumido na cidade de Manaus, na cidade de Porto Velho, vem aqui do município de Ministro Andreasa. E fora outros produtos que vem, mamão também, tem uma produção muito grande de mamão aqui. É um município pujante de terras boas aqui no município de Ministro Andreasa, interior do estado de Rondônia. Eu me criei nessa região, conheço cada palmo dessas estradas, tem muitos conhecidos aqui, tem meus familiares que moram aqui na região, e aproveitei aí o Natalzão aí, o feriadão aí pra gente vim aqui rever essa beleza natural, rever amigos, visitar amigos e também curtir uns dias aí longe da agitação que é a capital, Porto Velho. Assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado a você que nos prestigiou, você que mandou mensagem, você que está aí todos os dias prestigiando a gente, você de Presidente Médici, você de Jipe Paraná, você de Ouro Preto do Oeste, Candeia do Jamari, aqui Porto Velho, o distrito de São Carlos, distrito de Cujubim Grande, linha 28, zona sul de Porto Velho, Bacia Leiteira, zona norte da nossa capital e zona leste, setor Chacareiro. Obrigado pela sua audiência, voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau.